anterior, nós vamos utilizar uma cadeira como apoio. Por enquanto nós vamos começar com alguns exercícios livres e logo a gente vai utilizar, pode deixar a cadeira do lado e a gente pega ela para intensificar os trabalhos. Primeiro exercício, o mais básico de todos, vamos fazer o agachamento paralelo. Alinhe os pés, mais ou menos na largura dos ombros, tá? Joelhos para frente e nós vamos agachar pressionando o joelho quadril. Pode deixar os braços na frente, apoiar no quadril, tá? Como ficar mais confortável. Vamos lá? 20 repetições do agachamento, hein? Vamos descer devagar, subir devagar. Importante também, na hora de subir, não estender o joelho totalmente, não deixar aquele tranco no joelho. Sempre mantém uma reserva, preservando assim a articulação. Então agachou, subiu, alinhou a perna, basta. Então vamos lá, 20 repetições, hein? Junto comigo, desceu, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Podemos fazer os exercícios duas ou três séries, ok? E também podemos fazer todos os exercícios e depois voltar ao vídeo e refazer toda a sequência novamente. Agora, vamos fazer um agachamento avanço. Nós vamos fazer com uma perna e depois com a outra. Nós vamos começar então avançando com a perna esquerda. Dá um passo à frente e leva o joelho da perna de trás em direção ao chão. E volta para a mesma posição do pé. Lá 10 repetições de cada lado desse. Seguiu. 1. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. O segredo do equilíbrio nesse exercício é manter o afastamento lateral dos pés. Nós temos uma tendência de, quando vai dar um passo à frente, colocar um pé na frente do outro. Isso diminui a nossa base de equilíbrio, que faz perder, né, ficar dormindo aí lateralmente na hora de executar esse exercício. Então, mantenha sempre o alinhamento, né, o afastamento lateral dos pés. Mesmo o pé à frente, ele mantém o afastamento lateral e assim o corpo fica estável. Vamos fazer agora do outro lado. Prepara 10 vezes, foi. Desceu, 1. Volta à posição original. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8, 9, 10. Isso, muito bom. Descansa um pouquinho e vamos para o próximo exercício. Agora nós vamos fazer.
joelho da perna traz em direção ao chão. Esse sem movimentação. Vamos fazer 10 vezes em cada posição. Prepara, desceu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos fazer o outro lado. A perna de trás pode deixar só a ponta do pé no chão. Quanto mais alinhado, melhor. O quadril bem alinhado para frente. E vamos lá. Desceu 10 repetições. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bom, solta um pouquinho. Vamos fazer mais um agachamento agora. Dessa vez com as pernas separadas. Pés mais separados, ponta do pé em diagonal, nós vamos descer jogando os joelhos para fora. Esse nós vamos fazer 20 repetições. Para, descer. 1, 2, 3, lembra de jogar os joelhos para fora, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. E solta um pouquinho. Isso. Agora, nesses exercícios que nós fizemos, nós vamos trabalhar com isometria. Primeiro com o agachamento paralelo, e sem o afastamento lateral, como o exercício que nós fizemos, eu vou descer, flexionar os joelhos perto de 90 graus e vamos segurar essa posição por 20 segundos. Ok? Então, prepara, agachou, segura. Lembra de manter o tronco alinhado. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí, subiu. Solta um pouquinho. Isso. E agora a gente vai fazer a isometria na posição do afundo. Nós vamos fazer os dois lados. Nós vamos segurar 15 segundos em cada posição. Primeiro, nós vamos fazer com a perna esquerda à frente, perna direita atrás. Ponta do pé no chão. Eu vou descer, levando o joelho na perna que está atrás, em direção ao chão, e vou segurar ele pertinho do chão. Se ficar muito difícil, não tem problema. Não precisa descer tanto. Desce até onde dá e aí segura. Ok? Lá, 15 segundos então. Desceu, segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Subiu. Ótimo. Muito bem. Solta um pouquinho. E agora nós vamos utilizar a cadeira para fazer alguns exercícios.
e a perna esquerda suspensa, voltada para trás. E daqui eu vou fazer o agachamento e subir. Ok? 20 repetições, 10 repetições, então, 10 repetições com cada pé. Lá, prepara, foi. Desceu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Quanto menos força eu fizer na cadeira, melhor, tá? A cadeira daqui vai servir como um apoio, mas não para a realização do exercício. Não posso fazer força na cadeira na hora de subir. Vamos fazer o outro lado, perna esquerda no chão, a direita estendida, suspensa. Atrás, descer. 10. Aí, muito bem. Para finalizar agora, vamos trabalhar a panturrilha. Como nós já estamos com a cadeira, então vamos utilizar a cadeira para manutenção do equilíbrio e vamos fazer a panturrilha de forma unipodal, né? Um pé só. Então, a ponta do pé direito apoiada no chão, o pé esquerdo coloca atrás da perna direita. E vou descer até quase o calcanhar chegar no chão e estender o máximo que eu conseguir. Desço de novo até quase chegar no chão e subo o máximo que eu conseguir. Vamos fazer 15 vezes com cada perna. Desceu e solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 15. Isso, muito bom. Quanto mais controlado esse exercício, mais eficiente ele vai ser. Então, mesmo realizado de forma lenta, traz melhores resultados. Vamos fazer outra perna agora para fechar. Perna esquerda no chão. Perna, pé direito cruzado atrás da perna. Subiu. 1. Desce. 2. 3. 4. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aê, muito bom. Muito obrigado, pessoal, pela companhia até aqui. Esses exercícios não é legal estar fazendo seguidamente. Então dê pelo menos um intervalo para descanso da musculatura, para recuperação da musculatura de um ou dois dias, para poder repetir essa série. Ok? Um abraço, fiquem bem.